que eu te dou outra. Dá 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 que eu te dou outra. Gente, mas o que é isso? Você me chamou de estuprador? Você me chamou de estuprador? Você é uma imoral. Tá, vagabunda? O que é isso? O que é isso aqui? O que é isso aqui? O que é isso aqui? Desequilibrado! O que é isso, vai dizer agora que desequilibrado? você é uma coitada agora. Mas o que é isso? Família que é de estuprador. Mas o que é isso? Mas o que é isso? Mas o que é isso?